José Figueiredo, que eu sei que eles tinham a banda dos Figueiredo lá em Menino Jesus. Ele tinha uma banda lá, sabe? Banda só da família. É só os pais, os irmãos, os cunhados. Quando ele chegou, ele tinha passado outros maestros, mas ele veio para aqui em 39, que ele veio para aqui. Então ele foi convidado para vir para Munichuere para ser carcereiro e maestro da banda. Eles davam uma gratificação a ele para tomar conta dos instrumentos. Ele era um professor, entendeu? E era muito zeloso, ele cuidava dos instrumentos, ele que consertava, ele que acertava tudo direitinho. E eu tive uma época também que eu comecei a aprender música, entendeu? E eu era doido para tocar pistão. E o Sozé sempre botava a gente na pior, botava para tocar clarinete é muito mais difícil. Você tirava uma nota hoje, no outro dia você não conseguia tirar. Porque era difícil por causa de embocadura. Ele tinha uma paciência enorme para ele, que gostava. Ele ia para a roça, na roça no interior chamava para ir para a banda fazer festinha religiosa, né? Toda a vida ele nunca deixou de ir, sabe? Porque ele trabalhava, não podia sair, mas ele sempre arranjava um jeitinho. Lá ele tratava os músicos como filhos. Papai deixava os músicos almoçar primeiro, para depois ele almoçar. Tem quantas vezes ele chegava 3, 4 horas da tarde em casa, falava com a mamãe para fazer almoço para ele, que ele não tinha almoçado, porque a comida foi pouca, que ele deixou para os músicos. Ele não deixava a gente tocar sem antes passar pela instrução que ele tinha, que ele tinha um livrinho que ele dava para a gente, e a gente estudava por ele, e enquanto a gente não completasse aquilo, a gente não entrava tocando na banda, ou tocando de qualquer maneira, ele não deixava de jeito nenhum. O Zé nisso aí era muito rigoroso. Outro também que participava, que compunha os dobrados, era o Mário Figueiredo, filho, que já era herança do Sozé. Sempre ele que fazia as composições, preparava os dobrados. Dobrado é um tipo de música, tipo assim, de quase que uma marcha militar, né? Aqueles dobrados que eram tocados, principalmente na época da Segunda Guerra Mundial, quando terminou. Que ele sabia. Ele aprendeu com um Sebastião Pinho, um músico que apareceu lá do Piaçu. Não sei quem era, nunca conheci, já tinha morrido, era velhinho, né? Ele ensinou as primeiras lições, depois é por livros. Ele comprava muitos livros, papai tinha muitos livros de música. Papai tinha uma inteligência para música, uma coisa fora de série, sabe? Porque o que ele aprendeu foi nesse início, foi inspiração. É uma inspiração divina. Ele sabe quando que ele faz os dobrados dele, as valsinhas dele? É dormindo. Na hora que ele acordava, ele sonhava, tinha aquela inspiração. Ali ele escrevia a música que ele teve aquela inspiração, dobrado. Tem esse 8 de dezembro, né? Que é dele, né? Tem vários. Tem uma valsinha chorando. Ele estava acalentando a minha irmã, ela estava chorando, então ele foi um pai muito carinhoso, né? Então ele estava acalentando a minha irmã, estava chorando na hora de dormir. Então ele acalentando fez a valsinha chorando. Então tudo na vida dele, ele aproveitava aquilo que ele
os atos, né, as coisas que ele estava fazendo para compor. Eu queria tocar na banda, porque me via rodeando muito lá. Aí lá fiquei precisando todo. Quer dizer, ainda estou ainda, não estou por dia que tocar sentado em algum lugar, eu vou ainda. Não saí da banda não. Eu senti muito assim mesmo, gostei demais da banda. Eu era criança, entrei com o maestro, o José Figueiredo. A banda não tinha sede, né? Era alugada. Aí ele combinou com o Zé Mito, que foi músico dele, e mais opção também, tinha opção deles. Era Pipinho, Dondó, Papai, eles, Zé Mito também estava na casa, já estava começando, e para sair um para as roças, para que chamavam, eles pediam uma colaboração para poder construir a sede. Aí eles não davam comida também, não davam todo dia lá, que eles pediam lá, não sei quanto. Eles pediam e eles não davam comida não, eles iam, passavam fome na roça para conseguir aquela sede. Isso é a sede atual. Atual, né? A sede atual, né? Por isso que já tem até, fizeram homenagem, né? Quando foi, quem a sede inaugurou, homenagem aí. O nome dele, né? Primeiro dia que eu batei prato, ele gostou demais, me elogiou e continuei. Aí fui se formando, casei, tudo. Quando eu invoquei mesmo de aprender música, já estava soprando instrumento, foi aonde que ele foi embora para Guaçuí. Aí ficou o seu Manezinho como maestro e a gente sempre revezava, era Junote na presidência e depois eu era vice do Junô, depois era presidente, ele era meu vice. Um bom período ficou o seu Manezinho como maestro, entendeu? Aí depois é que nós trouxemos o José Alves. Em uma época também nós fizemos a adaptação do estatuto da banda de Guaçuí, parece-me que é a Santa Cecília, foi aprovado pela Assembleia e nós entramos como entidade filantrópica na época, entendeu? E também tinha uma arrecadação que a gente fazia de um cruzeiro. Os próprios músicos e parentes de músico, pais, é que eram os contribuintes e a gente fazia uma arrecadação que ia para a banda. Então fizemos um festival e fizemos uma homenagem ao José Figueiredo, que ele já tinha falecido, onde tem aquela placa na porta lá da sede da banda, da Lira Muniz Ferença, aqui em Muniz Ferença. E a foto que nós fizemos da propaganda era da banda, a primeira banda, que era lá dos Figueiredos. Acho que a foto, não sei se é 1906 ou 1912. Comecei a fazer música com 9 para 10 anos. Foi quando meu avô mudou para Guaçuí, em 79. Em 84 eu saí da banda. Estou voltando agora, 3 anos atrás. Me procuraram falar que a banda estava abandonada, tinha acabado. Aí nós resolvemos, juntamos um grupo aí e levantamos. Hoje a diretoria é 90% músico ou então ex-músico, entendeu? Formado por ex-músico. Esse ano fomos convidados para participar de quase todos os encontros de banda, esse circuito de banda de Rio, Espírito Santo e Minas. Só que nós podemos, só participamos de dois, que foi de Alegre e de Itaperuna.
A música que eu gostava mais, e sendo o tempo, se eu querido ainda, é o Estrela do Norte, e tinha a marcha Perrua que eu gostava também. Não se tocava assim, ainda mais dentro da igreja, que nunca tocou, nunca passou pela cabeça, se tocava em nacional dentro da igreja, na hora da benção. Lá no Estrela do Norte nós tocamos, mas lá foi depois da missa, nós tocamos lá no... O pessoal estava tudo na igreja, mas a missa tinha acabado, terminava, quando terminou a missa, aí tudo bem, aí tocando lá. Já cai, nós não tocamos. Já tem muito presidente, eu fui presidente, teve 3 mandatos. Junot foi o mesmo mais, ele foi um dos que mais trabalhou ali. Eu já vi muitas vezes o Junot tirando dinheiro do bolso e mandando comprar paleta, comprando troça em Vitória, para o instrumento não ficar parado. Eu vi muitas vezes isso, por amor. Ele fazia por amor, e até na última hora, mesmo ele de muleta, ele estava lá. Todo ensaio ele ia. Todo ensaio ele ia. Ele estava lá na banda. E até na última hora, ele nunca deixou de ir, ele dava o apoio dele, só que tem que... Né, sempre falta um material humano para poder aprender. Já não é igual naquela época. Naquela época o pessoal fazia por gostar mesmo. A gente ensaiava 2 vezes por semana e tinha aula todo dia. Teve época, a banda já teve 27, 30. Quando o maestro era daqui, sempre teve aula. Era... Você fazia 2 ensaios, na quarta e no sábado. Era difícil na semana que você não tocava. Andava no município todinho, no distrito. Nós tocamos som de lugar longe. Agora, teve um encontro. Um encontro grande aqui dentro do município. Foi um dos maiores encontros que teve. Parece que foram 21 bandas. Deu mais ou menos umas, naquela época, tinha, a gente acredita que tinha mais de umas 700, 800 pessoas ali na praça ali. O pessoal vinha e ficava tudo ali em volta. É aquele negócio, é porque hoje o troço evoluiu muito, né? Eles acham que a música não. Eles deixam a música de lado. O jovem, ele quer aprender lá, mas ele não quer tocar na banda. Ele quer aprender a música. Quando ele aprende, ele sai para outro campo. Aí ele vai tocar em conjunto, tocar, mas ele aprendeu lá, ele tem que aprender ali, não tem outro lugar para ele aprender. Moça, por exemplo, quando ela vê que entra criança, quando ela vê que tá uma mocinha mais ou menos, ela já não quer tocar mais. Eu, para mim, a primeira mulher que tocou na banda, a primeira foi a Priscila, Priscila Bazzarella. Ela tocou na época, ela fez uma tocada na época do Sozé Luca. Na época do Sozé, entrou mais de 10. Lembro que tinha muita menina, tinha muita mocinha. A Roberta, a Érica, a Poliana, a Paula. Não tinha regra, mas eu acho que parece que eles achavam que aquilo era só para homem. Então você vê que a música, ela tem um caráter, ela tem um tipo aí que encaminha a pessoa para o bem. A coisa mais difícil é ver um músico, de banda de música, preso. Você vê um músico agressivo, você não vê. O cara que é músico, a música é divina. Então o cara, ele não é agressivo, ele não gosta de confusão. 90%. Você vai ver que o cara é um cara calmo, a música faz o cara ficar calmo. Então é uma coisa, parece uma coisa de Deus mesmo a música. Eu sei que a gente tem dificuldade em conseguir que esse jovem enquadre, entre em uma lira, uma banda marcial, ou que aprenda a música, mesmo que seja o violão, né? A coisa mais linda que tem um violão. Esse jovem devia aproveitar a vida aprendendo música.